Ih, rapaziada, deu algum probleminha aqui na Regis, hein? E pelo jeito foi agora, porque a gente tava parado ali pra tirar foto do pôr do sol ali. E a gente não andou 100 metros, senão já tava lá pra trás o negócio. Vamos ver o que que foi. Aqui não tem jeito. Como só tem caminhão, eu tenho que andar no acostamento, senão eu fico parado. Vou parar pra passar aí entre o... entre os caminhões é bem pior, porque eles não deixam espaço. Então aqui, andar devagarinho pra cá é o jeito. Andar devagar, não precisa correr nem nada. Ah, não pode? Não pode, eu sei que não pode. Tem que andar atento, se tiver alguém no acostamento a gente já para. Mas ó, Regis sendo Regis. Ver o que que foi isso aí, né? Se for algum acidente, tomara que ninguém tenha se machucado. Torcer pra não ser nada demais. Dá pra passar. Acho que aquele cara da Vestron tava lá em Curitiba. Eu vi essa moto lá no Jardim Botânico. Agora pode ser só trânsito também das obras, né? O pessoal tava fazendo obra pra cá quando eu passei vindo. É, acho que é de obra mesmo. Porque daqui pra frente já fica de boa. Não vou nem passar no... Será que desmoronou alguma coisa ali? Ou foi acidente? Vamos ver. Ixi. Pelo jeito aqui tombou, foi a carreta mesmo. Olha as marcas no chão. É, tombou a carreta. Já desviraram o caminhão. Espero que o motorista esteja bem aí. Dá uma verificada aqui na pressão dos pneus. Para ver se tá tudo ok. Vamos lá na última página. 37,44. Vou ficar de olho aqui um minutinho, só pra ver se eu não passei em cima de alguma coisa e o pneu vai dar alguma alteração de pressão ali. Só por precaução mesmo. Vou acompanhar até chegar no pedágio lá. No caso já é aqui, ó.
7.9, 44. Acho que vai ficar nisso mesmo. Mandei mensagem no Sem Parar, falei, pô, eles postaram, ah, amor é passar no Sem Parar. Falei, amor é quando vocês disponibilizarem o serviço pra moto. Aí eles responderam falando que testaram e não dá. Meu, não entra na minha cabeça você colar um adesivo aqui em cima e o sensor não pegar. Não, isso não faz o menor sentido pra mim. Cobra? Ah, é 100 reais a mensalidade. A gente paga, meu. Ninguém tá nem aí pra isso, não. Pode cobrar que a gente paga. Ninguém quer nada de graça. E é isso aí, rapaziada.